Porto de Paranaguá é considerado um dos mais importantes centros de comércio marítimo do mundo. Como forma de homenagear o imperador do Brasil, o terminal recebeu o nome de Dom Pedro II quando inaugurado em 17 de março de 1935. Originalmente realizada pela União, a exploração das atividades no Terminal Parnanguara foi delegada pelo governo federal ao governo do Paraná. Para isso, foi firmado um convênio de delegação. Dessa forma, está estabelecido que o Porto de Paranaguá é administrado pela empresa pública Portos do Paraná, que, por sua vez, é subordinada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Logística. Sendo responsável pela administração do porto, a empresa Portos do Paraná também tem o compromisso de oferecer todas as condições de que o Porto de Paranaguá precisa para realizar suas atividades. Ou seja, ela deve manter e aprimorar toda a estrutura de acesso marítimo pela Baía de Paranaguá, também as condições para que os navios possam realizar manobras e a atracação, além da infraestrutura em terra, como cuidados com os acessos por meio das rodovias, ferrovias e dentro do terminal. Dado esse esforço, a estrutura de equipamentos, armazéns e mão de obra fica por conta das empresas que operam no Dom Pedro II. O porto é um local pequeno, mas de grande importância. Ele que rompe as fronteiras. Então a carga que precisa ser trazida ao país, ou a carga que precisa sair do país, ela obrigatoriamente passa por um porto. Então o porto é o momento onde há a transformação. Nós tiramos a carga do navio e colocamos no trem ou no caminhão, ou tiramos do caminhão e do trem e colocamos no navio. É um processo relativamente fácil de ser explicado, porém demanda muito trabalho, trabalha em conjunto de vários setores e de várias pessoas para que nós consigamos fazer essa atividade com maior brevidade possível, na maior qualidade também. Um porto é a porta de entrada das mercadorias ou a porta de saída. O estado do Paraná é considerado um dos maiores celeiros do mundo. Muito da produção de alimentos do planeta é feito aqui no estado do Paraná. Então, nós exportamos para diversos países do mundo e recebemos mercadorias de outros diversos. Carregando o título de maior porto graneleiro da América Latina, o Dom Pedro II movimenta dezenas de toneladas de cargas todos os anos. Entre as cargas movimentadas no terminal estão grãos e farelo de soja, milho, sal, açúcar, fertilizantes, contêineres, congelados, malte, cevada, derivados de petróleo, etanol, veículos e celulose. Como mercadoria, a celulose é oficialmente nomeada de pasta química de madeira. A exportação do produto tem uma operação diferenciada. Os navios a serem carregados podem atracar em qualquer berço disponível. Com a confirmação do local onde o navio estará, são instalados os equipamentos na faixa portuária e então é iniciada a operação. A carga chega em caminhões e é operada no cais pelos arrumadores, que, devidamente equipados para garantir a integridade do produto, sobem sobre a carga e fixam ganchos para que os lotes sejam içados por meio de guindastes até o porão do navio. Dentro da embarcação, a carga é acomodada pelos estivadores, que se encarregam da operação do maquinário e também por desprender os ganchos para que a nova remessa da carga seja embarcada. As cargas de celulose operadas pelo Porto de Paranaguá são produzidas pela Klabin, que hoje é a maior produtora e exportadora de papéis do Brasil. A movimentação de alguns tipos de carga no Dom Pedro II merece destaque, principalmente pela qualidade do serviço realizado pelos trabalhadores parnanguaras.
A movimentação de veículos, por exemplo, tem um dos menores índices de avarias nos portos brasileiros. Em 2019, passaram pelo porto de Paranaguá 135.293 carros. Esta carga é destinada às importações e exportações. O segmento de contêineres também deve ser destacado. O segundo maior volume de carga passando pelo porto Dom Pedro II é o de contêineres, perdendo apenas para o volume de grãos. A unidade de medida dos contêineres é o TEU, que equivale a 20 pés de comprimento. Um contêiner pode ter 1, 1,5 ou 2 TEUs de medida. Se formos calcular em metros, a variação é de 6,1 a 12,2 metros de comprimento. Administrado pela TCP, o Terminal de Contêineres de Paranaguá fez, em 2019, a movimentação de 915.242 TEUs. Essa foi a maior movimentação feita em toda a história da empresa. A TCP tem 1.099 metros de cais para atracação de navios. Além disso, uma retroárea de 500 mil metros quadrados. Conta ainda com 8 guindastes e capacidade para operar navios de até 366 metros de comprimento. A operação de carga e descarga feita pela TCP exige uma organização que impressiona. A média de movimentação do terminal é de 107 TEUs por hora. E quando falamos na movimentação feita durante a operação de cada navio, são, em geral, 690 movimentos feitos pelos portêineres. O portêiner é um grande guindaste utilizado para a carga e descarga dos contêineres nas embarcações. Para se ter noção da grandiosidade dos números que tudo isso envolve, são cerca de 3 mil caminhões passando apenas pelo TCP todos os meses e 1.216 trabalhadores empregados para fazer rodar toda essa engrenagem. A TCP opera, entre outras cargas, principalmente carnes e congelados, produtos automotivos, madeira e produtos do agronegócio. O produto que dá ao Porto Dom Pedro II renome internacional, o grão, é a principal carga em operação no terminal Paranaguá. Só no ano de 2019, o total de milho e soja exportados somaram 20,23 milhões de toneladas. As exportações de grãos são feitas por meio de 3 berços de atracação. Cada um deles está equipado com 2 shiploaders, que são as máquinas responsáveis por carregar os porões dos navios. Para se ter uma ideia da eficiência do trabalho no nosso corredor de exportação, a média de carregamento de um navio é de 3 mil toneladas de carga por hora. O Porto de Paranaguá também é o principal terminal brasileiro em importação de fertilizantes do Brasil. O produto que entra pelo Paraná atende, além das demandas dos produtores do próprio estado, as necessidades de lavouras no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, São Paulo e Minas Gerais. 3 berços são preferencialmente utilizados para a atracação de navios de fertilizantes. Mas, havendo a disponibilidade para a atracação, a carga pode ser descarregada em qualquer outro berço do cais público. Outros 2 berços privados também são usados nesse tipo de operação. A produtividade do Porto Paranaguá também é motivo de orgulho. A média operacional é de 299 toneladas por hora. Uma das empresas que colaboram com a manutenção desse índice é a Harbor. A operadora portuária atua na descarga de granéis sólidos, com soluções operacionais personalizadas e soluções de logística personalizada.
A Harbor atua no Porto de Paranaguá desde 2007 e tem como política oferecer um serviço de qualidade comprometido com a proteção do meio ambiente e a segurança de colaboradores e parceiros. O Dom Pedro II também tem um pier de inflamáveis. Ele serve para o escoamento e importação de óleo vegetal, etanol e combustíveis. Só no ano de 2019, o pier público de inflamáveis movimentou 3,3 milhões de toneladas de produtos. 78% dessa carga veio dos Estados Unidos, Chile, Argentina e Venezuela. O restante foi exportado para a Argentina, Singapura, Estados Unidos e Chile. Algumas toneladas dos produtos que passam pelo pier de inflamáveis foram transportadas em cabotagem, que é a navegação entre portos do mesmo país. Assim como a movimentação de outros produtos, a de inflamáveis cria toda uma cadeia de serviços na cidade de Paranaguá. Um deles é o transporte e armazenamento de granéis líquidos. A CBL, Companhia Brasileira de Logística, atua nesse mercado. O terminal, que é um dos mais automatizados do Brasil, está licenciado para o recebimento de óleo diesel, biodiesel, etanol, metanol, gasolina, nafta e outros. A empresa tem estrutura capaz de operar o recebimento e expedição dos líquidos por meio de dutos, caminhões e vagões. O armazenamento é feito em tanques construídos em chapa de aço, todos protegidos por um sistema de segurança para o combate a incêndios por meio de câmaras de espuma e anéis para o resfriamento das grandes estruturas cilíndricas. O terminal ainda tem à disposição um tanque de água de mais de 4 mil metros cúbicos para o combate às chamas. Em um ano de operação, o Porto Dom Pedro II movimenta mais de 50 milhões de toneladas de cargas. Diante de tudo o que já foi visto, é claro que a operação do Porto de Paranaguá requer, além de muito trabalho, muita organização. Mais de 2.300 navios chegaram a atracar no Porto de Paranaguá em um período de um ano. A média é de mais de 190 atracações por mês. A maior parte dos navios é de granéis sólidos e contêineres. Com toda essa movimentação, é necessário que representantes das empresas que operam no porto se reúnam diariamente e decidam quanto à ordem de atracação e a outras questões decorrentes deste processo. A administração dos portos do Paraná organiza a programação de entrada e saída de caminhões, vagões e navios em um processo transparente, que além de discutido presencialmente, é disponibilizado na internet. Um sistema que foi evoluindo através dos anos. Todo esse aparato de controle, de informação, não havia essa transparência. Não que naquela época não fosse a coisa feita de forma normal, correta, mas é essa transparência que eu digo assim, ter uma reunião pública, colocar no site da APA, fazer uma ata registrando tudo aquilo, colocar todas as nomeações e estoque dos terminais na tela, onde todo mundo está presenciando o que está acontecendo, né? Então, isso foi um ganho, assim, que deu muita credibilidade isso. Então, hoje está todo mundo aqui verificando o que está ocorrendo. Isso é muito, muito, muito dinâmico. Inclusive, a própria sequência de navios, quando o navio está para atracar, pode ser que tenha ocorrido alguma coisa, algum problema, né? Então, pode ser que algum terminal tenha dificuldade de ter trazido a carga, algum terminal tenha quebrado. A logística, ela não é muito exata, é muita dificuldade. Como é que vai conseguir caminhão no interior para trazer? Tem todo um monte de uma relação de variáveis que dificulta. Quando é no momento da programação é que essas variáveis vão sendo novamente vão ser avaliadas. Qual é o tamanho do navio, o tipo de carga, geralmente os navios de grãos
são para o berço 13, um navio que vai fazer um carregamento de super berço é para o berço 13, às vezes por alguma incompatibilidade de tamanho pode ser que haja uma troca de berços, e isso é feito no momento da programação. O sistema utilizado pelo Porto de Paranaguá para o controle do fluxo de cargas, veículos e embarcações é motivo de orgulho para quem trabalha no terminal. Dessa maneira, a gente não tem necessidade de programar navio agora. Passamos para a revisão do line-up. O processo atual de organização acabou com a fila de caminhões no pátio de triagem, o que era um incômodo para toda a cidade em um passado não muito distante. O pátio de triagem de Paranaguá chega a receber cerca de 2 mil caminhões carregados de grãos em apenas um dia. Mas antes mesmo dos caminhoneiros chegarem ao pátio, eles acessam o sistema Carga Online. Por meio dele, é possível saber se a carga a ser transportada já está cadastrada. Se houver possibilidade de agendamento da descarga, o profissional pode seguir viagem. Chegando ao pátio de triagem, o caminhoneiro tem a entrada liberada com a apresentação da nota fiscal do produto e a realização de cadastro pelo exportador. Assim, o profissional recebe autorização para comparecer ao CODAPAR, onde uma amostra é retirada da carga em um processo de classificação. Depois disso, basta aguardar chamada para a descarga no terminal. Além da fila de caminhões, a fila de navios também é controlada pela administração dos portos. Você começa a controlar na origem. Esse é o grande segredo, né? Então, o que nós fazemos? Nomeações para os navios, fechadas. Qual o exportador que vai para o navio? Fecha. Começa a distribuir cotas para os caminhões saírem lá do interior. As cotas são distribuídas conforme a capacidade de cada terminal. Então, se antes vinha mais que a capacidade ou vinha carga que não estava nomeada, não tinha um navio designado ainda, formava um bolsão para trás, porque o pátio não recebia. O pátio de triagem só recebe a carga nomeada para o navio, né? Então foi se desenvolvendo tudo, usando a tecnologia, as tecnologias foram entrando também, né? Hoje o caminhoneiro recebe SMS, ele tem lá no o terminal aqui mandando o número de cotas lá para carregar no interior. Hoje você consegue controlar o fluxo que está em trânsito, você começa a chover dias seguidos e aqui fica... Os terminais ficam muito demandados ou cheios porque não podem carregar, recebem carga, mas não podem carregar. Você tem como trancar, você trava as cotas, nenhum caminhão pode vir. E com isso você começa a formar um sistema todo que é intertravado entre as várias etapas. A partir do momento que o porto começou a não considerar os navios aqui para efeito de fila, só começou a considerar os navios realmente com carga nomeada, fazia fila, que nós chamamos hoje de line-up, as coisas começaram a melhorar, porque você tinha 100 navios na fila, chamava, não tinha nenhum em condições de carregar. Então era uma fila à espera de oportunidade. Então até costumavam dizer na época que vendiam um lugar na fila. Olha, eu tenho um navio que está na vez. Daí, né? Então isso gerava uma especulação e uma insegurança total para o exportador. O trabalho de organização de todo esse processo de importação e exportação de produtos tem reflexos em todo o Brasil e no mundo. O porto é um elo da estrutura, da infraestrutura logística, né? Que ele é do Paraná, ele é do Brasil e é do mundo, porque nós temos influência, que é a última etapa da nossa exportação e a primeira etapa do recebimento de insumos para o estado todo, né? E para o Brasil também, porque o fertilizante vai para o Mato Grosso também, vai para todo quanto é lugar.
Então, a nossa organização faz parte da cadeia logística e fundamental, né? Todos se organizarem. Nesse trabalho de organização e de atendimento às demandas geradas pelo transporte de mercadorias, há mão de obra especializada e de grande responsabilidade. O porto movimenta as riquezas do mundo todo e ser parte integrante dessa engrenagem requer conhecimento e muita habilidade. Para ilustrar tudo isso, basta colocarmos que em 6 meses de operação, o porto de Paranaguá chega a movimentar mais de 17 bilhões de dólares em mercadorias. Ok, obrigado. Please do not come under the fenders if they are blocked. Okay, copy, we'll monitor the fenders. No trabalho portuário, há um grande número de funções, todas de grande importância. Mas uma delas desperta grande interesse. Toda a riqueza que passa pelo porto, necessariamente, passa pelas mãos de uma categoria de trabalhadores que geralmente é admirada pela forma como embarca nos navios. O embarque em alto mar tem suas particularidades e requer algum preparo físico. Mas, mais que isso, os profissionais nessa função têm conhecimento sobre as condições do mar, o relevo da baía e as condições de atracação do porto. São os práticos. A responsabilidade deles não é apenas sobre os navios. Pode-se considerar que eles também protegem a cidade, guiando as embarcações de forma a evitar acidentes com esses gigantes que acessam os litorais de todo o Brasil. Para exercer a atividade de prático, é preciso passar por processo seletivo público e também por treinamento na região de atuação. Em Paranaguá, a praticagem se organiza por meio da Paranaguá Pilots, que dispõe de estrutura própria de equipamentos, embarcações e equipe de apoio para a realização da função. As lanchas de apoio levam um mestre e um marinheiro. As embarcações são equipadas com computadores de navegação de alta qualidade e têm espaço e conforto para até 6 pessoas. São essas lanchas que transportam os práticos nas manobras de atracação e desatracação. Vamos aguardar a atracação tua lá. Vai fazer acompanhamento com ele. Para o embarque e desembarque da praticagem, uma manobra é realizada ao largo da costa ou em alto mar, quando as condições de navegação são ainda mais difíceis. O trabalho da praticagem é visto com tão bons olhos que em um navio só se hasteia 2 bandeiras em 2 ocasiões. A primeira delas é quando há um rei a bordo. A segunda é quando o prático está atuando na embarcação. Cobras, mais 15 minutos pela 29h30. Vamos passar os caminhos antes a concordo. Girar e atracação final por Guareste no TCP 15. Então, o prático ele é um assessor do comandante. Ele tem que, junto com o comandante, fazer a manobra de entrar com segurança no porto e fazer a atracação para que ele possa descarregar e carregar os produtos. E a particularidade é que o comandante conhece muito bem do navio, sabe a reação do navio em determinadas ocasiões, e o prático conhece muito bem o porto, o local. E a gente sabe agora a corrente, para que lado que ela está fazendo alguma tendência de abatimento, sabe onde tem os lugares mais rasos, onde tem as pedras, e aí em conjunto com o comandante a gente vai navegando em segurança até o porto. Uma troca de informações, de trabalho e execução. E monitoramento das ações, porque alguma coisa pode também sair do controle, existem decisões para conseguir evitar algum mal maior, algum acidente que a gente também pode tomar ao longo do caminho. Esse ajuste fino mostra mais um pouco do trabalho de grande conhecimento técnico dos práticos. Sem o uso de equipamentos eletrônicos, apenas guiados pelo olhar treinado ao longo dos anos,
os práticos auxiliam o final da operação de atracação. Nos últimos anos, além das questões comerciais, o que tem chamado a atenção do mundo para o Porto de Paranaguá é o empenho em ações ambientais. O Índice de Desempenho Ambiental da Agência Nacional de Transportes Aquaviários, a ANTAQ, ao qual são submetidos os maiores portos do Brasil, tem o Porto de Paranaguá na liderança. O Terminal Parnanguara realiza ações como a retirada de lixo dos mangues, o monitoramento de animais como botos, caranguejos e aves. Também trabalha em programas de educação ambiental e de apoio às comunidades pesqueiras. Além disso, existem investimentos para verificar a qualidade do ar e da fumaça emitida por caminhões. As medições são feitas também para avaliar o nível de ruídos emitidos pela atividade portuária em diferentes pontos da cidade. Tudo isso faz do Porto de Paranaguá um motivo de orgulho, não apenas para os moradores, mas para os trabalhadores que fazem essa grande engrenagem rodar. E não são poucos os orgulhosos. Um estudo feito pelo Ministério do Trabalho aponta que 44% dos postos de trabalho criados em Paranaguá estão relacionados à área de armazenagem e do transporte de cargas. Outros dados dizem ainda que mais de 4 mil pessoas chegam todos os dias para trabalhar no Porto Dom Pedro II. Esses trabalhadores são funcionários da administração dos portos, trabalhadores portuários avulsos, os TPAs, além de prestadores de serviços, empregados de operadoras portuárias e motoristas. Eu tenho 60 anos de idade, passei a metade da minha vida praticamente dentro da faixa portuária, trabalhando como estivador. Nesses 30 anos que a gente viu, foi uma evolução muito rápida. A modernidade chega, mas através da modernidade não temos que esquecer nunca que tem o ser humano lá atrás. Hoje nós estamos na era da internet, mas a modernidade ela veio, mas o ser humano ele tem que ser valorizado, como tem que ser valorizado os portuários, os fiscais da faixa portuária, os nossos companheiros, os vigias, guardas portuários, em si toda essa história que tem o portuário, pois é uma história que ela é só feita através do ser humano. E modernidade no Porto de Paranaguá, ela foi assim, rápida. Ela foi rápida e a cidade tem sentido isso. Porque essa modernidade é que nos traz um ganho melhor para a cidade, onde que nós trazemos o cliente através dessa modernidade. Então, isso que eu tenho visto nesses 30 anos. Boa parte da minha vida foi dedicada ao Porto. Eu estou há 35 anos no Porto. Eu sinto um orgulho muito grande de trabalhar no Porto. Porque eu vi esse Porto vir de uma fase bem rudimentar. Eu vi a evolução, eu participei dessa evolução. Então, eu me sinto muito feliz com isso, sabe? E saber que são 35 anos, mas que a gente contribuiu muito para a evolução desse porto, para a evolução da cidade. Eu olho para trás e vejo o porto de 30 anos atrás e eu fico muito feliz. Eu vejo nossa, a evolução é gigantesca. E isso me faz muito feliz. Dá uma alegria muito grande. Às vezes a gente para se dar conta disso. No dia a dia a gente executamos nosso trabalho profissionalmente, né? Mas nos orgulha, claro, né? Você fazer parte de uma equipe, de um conjunto de coisas que leva o Porto até onde ele está, né? E com perspectivas de futuro as mesmas que o nosso país tem, né? Então você tem que caminhar junto e isso nos orgulha bastante. Todo porto, ele não trabalha só para o seu município, ele não trabalha só para o seu estado. O porto reflete a atividade nacional. Tanto é que na Constituição Federal ele deixa bem claro que é uma atividade explorada pela União. A União pode delegar como acontece aqui no estado do Paraná. Então trabalhar e ser o presidente hoje de um dos maiores portos do país, um porto reconhecido internacionalmente, é um desafio, primeiramente, mas também é gratificante. Em que pese todos os percalços que diariamente nós
vivenciamos, porque é uma atividade e que exige um contato com públicos do A ao Z, que cada um faz a sua parte, e nós temos o trabalho de cadenciar toda essa cadeia para que a atividade portuária seja aí a melhor possível, com a qualidade esperada, a qualidade reconhecida aqui no Paraná. Então, ser hoje o presidente, estar como presidente dos portos do Paraná, é um orgulho indescritível, mas também nos coloca um peso muito grande, um peso de nós entregarmos um resultado para a comunidade, né? Porque não é só para aquelas empresas que dependem diretamente do porto, mas hoje, se o porto vai bem, a cidade vai bem, o estado vai bem e o país vai bem. Se o porto vai mal, o reflexo negativo se estende para todo mundo. Então, a responsabilidade é muito grande e é o estímulo para que nós tenhamos aí as melhores ações sendo implementadas para que o porto cada vez mais evolua e evolua de bem com o município, de bem com o estado e de bem com o país.